Cadê Manuela? Achou, mamãe? Parabéns! Mamãe trazer seu café da manhã. Senta aí. Café da manhã, Tchananana. Hoje é o aniversário de Alice, não é, mamãe? O que que tem aqui? Hein? Parabéns, amor. Dá a bencinha pra mãe dar. Sim. Qual a cor da maçã? Verde não. Azul não. Que cor? Aí, dá bom dia pra mãe. Feliz aniversário, é hoje. Parabéns. Vamos tomar café? Vamos? Tá bom? Chama o papai para tomar café? Bora, pai. Tomar café. O que você vai comer primeiro? Morde ele, mamãe. Não tá fazendo não comer. Não tá fazendo não, mamãe. Quer que mamãe segure? Aê! Você tá completando 3 aninhos, Agora você bebê. tem 3 aninhos. 3 aninhos. Quantos anos a Alicia tem? Olha. 3 aninhos. Cadê? 3 aninhos, vovó. Gosta de marshmallow? Boca O fechada. sapato tá molhado, viu? O sapato tá molhado. Eita! Ela é? Dê pra ela abrir. Dê pra ela, filho. Não, dê pra ela abrir, sim. Diga obrigada pra João. E dá um abraço nela, filho. Dê um beijo nela. Dê um beijo na cabecinha dela. Dê um beijinho. Abrace ela. Vai, Lu, dá feliz aniversário pra ela. Ela tá esperando seu abraço. Cadê o beijo dela? Vamos dar um abraço nela junto? Vem. Abraça bem forte. Diga feliz aniversário. Abre, filha. Sabe cunhada não, me arranha. Arranha não. Tira aí, mãe, a panela já tá bom, abre aí. Titia vai ajudar você tirar. Eita, pode. Só tira, abra. Eita, mamãe. Eita, um shampoo e um condicionador. Dá obrigada pra tia, pra João. Fala aqui pra mãe. Gostou, tia? Só que eu vou cortar aqui, gente, as bananas. Deixei pra cortar hoje. Mãe, coloco... mãe, bota mais um pouco de uva. Só um pouco. Bota mais um pouco de uva e, por fim, só o leite condensado. Tira aí, tia. Você vai ter aí, né? Só dois do vento. Vamos ver, fecha o olho. Fecha o olho, aí. Tá de olho fechado? Fecha o olho, peraí. Só pra não desejar. Ei, fecha o olho. Fecha o olho, hein? Assim, assim, de olho fechado. Fecha o olho. Fecha o olho. Vai abrir. Tcharam. E aí? Ela tá dando foto pela porra. Gostou? Ela gostou. Sim. Tá bonito? Sim. Olha aqui pra mãe. Olha aqui, do outro lado. Ei. Do outro lado. Sim. Gostou, mãe? Pela tá bonito? Tá chorando. Acabou de acordar. O homem vai vir montar. Gostou, mãe? Hein? Se diz pra João que ficou lindo.
Vai, tia. Vai, não?